Tem que jogar em cima do layout do mapa. Boa sorte, Bora. Chris. Tá, o ping tá padrão. Eu vou tentar ver onde a check tá pra vocês, tá? Tá, eu spawnei engenho aberto, cara. Posso ser God Spawn. Check não é no lado do 1. Letal, tá? Letal, letal, letal. Me achou já. Uhum. Peguei gen, não sei onde eu tô, mas eu peguei gen. Eu não vi onde a check tá. Também não vi. Check tá no lado do 3. Puta, eu tô aqui no gen, tá? O gen Zé aberto é aqui? Tá, eu era God Spawn. Check tá desse lado aí. A check tá aqui? Check 3. Ele deslugou, tá? Ele deslugou, foi no caveiro, aham. É, cara. Não tem umbrick, eu vou botar. Levantar eu o vento, tenho que causar o glitch. Ah, se ele derrubou o block nele, eu acho que eu consigo levantar com o kit, tá? Tá. Uhum, tô no 1, tá comitando. É 3. 3, ok. Reseta full ou pega a gente? Pode resetar full. Ele tá andando, eu quero. Ele não perdeu, na real. Não sei onde ele tá, não. 7, tá 50 aqui. Nice. Eu vou pegar o 3. Ele me perdeu full, perdeu full. Eu vou stealthar um pouco, sério. Mas 7 bicho tá em mim, eu tô 3 ainda. Fechou. Ah, ele foi pro 1, sério, foi pro 1. Ô, sério, eu tô aqui no fundo do 1, tá? Tá, valeu pela dica, Fena. Tô indo pro 3. Eu vou pegar aquele gen direto. E tem 2 gen aqui no 1, tá? Eu tô preso aqui no 1. Tá, ele tá só andando. Tá, você tá onde, gente? Indo 3 aqui. Peguei o gen do 1. Tá, tô indo aí. Tu me reseta, sei. Tem 2 gen 1 aqui, por sinal. Caralho, não me perdeu. É reset insta. É o delivery, ele, tá? Ele certeza que ele vai brincar nesse 1 aí, velho. Squad Hope, não 7. Ele tá brincando pro 1. Pera, calma, calma, meio... calma, ele voltou gancho. Ele tá acampando ali, mano. Você tá passando, sim, caveira? Tá acampando. Tô aí. Eu tô no gen do 1 aqui, tá? Pra meio. Tô no gen do 1. Não tem deadlock. Tá, letal. Ele tá desse lado aqui, tá comigo no 8. Tá. Deixa eu ver. Blinkou. Meu gen tá 50. Sim, ele é couro. Tem gen no 3 ali, tá vendo? Eu vou pegar a dupla com você. Tá 70 não. Tem outro gen no 1, então tá safe. Vai dar score já aqui, né? Você vai pro save depois? Tá jogando, né? Tá só. Não foi score. Blinkou meio. Não consegue ter visão dele, caveira? Deu dom pra ele. Ele tá descendo aí. Tá. Desceu agora. 3, 3, 3. Veio pra mim. Só isso. Vou manter cheque, tá? Não vou sair. Fechou. Daqui. Eu vou poupar um aqui. Givou, eu acho que givou. Não, não tem info da Nurse. Veio um, mas eu popo. Tá, perfeito. Vou voltar pro 3 aqui. Peguei 9. O Stanley pegou 9. Tá. Posso estar errado, mas sinto eruption, mano. Não sei se tá banido. Ele chutou o gen 10. Eu consegui. Não tá banido. Eu consegui stealthar, tá? Eu consegui stealthar. Tá indo 3, sorry. 3, 3, 3, 3. Pá, eruption porque ele chutou meu gen 10%. Tá chegando aqui agora. Peguei um de volta. Aqui. Eu tô no 1, tá? O gen tá amarelo. É eruption. Oi, Coffee Brian. Posso ir um, Vand? Eu tô aqui no gen. Eu tô aqui no gen. Ah, tá. Eu mantenho 3, tá safe. Se conseguir ir pro 7 ou pra main build? Quer reset? Nossa, mano, esse cara dá muito uns hits. Por poucos, cara. É, morreu. Um tá 30 aqui, tá? Um tá 30. Ele errou o blink. Nice, meu Deus, cara. Vocês já tiraram o quadrigen? Ah, não tem trigen, mano. É 1, 3, main. 1, 3, main. Perfeito. Deve ter 7. Main, 8. É, indo andando, indo andando. Eu vou passar pro save de novo. Vamos pegar, vou pegar 8 solo aqui. Ah, me achou num fundo aqui. Tá vendo o time save, né? Sim. Esse cara é maluco mesmo, véi. Ele vai, sim, ele só vai. Blinka. Só que ele tá errando aí. Muito, cuidado. Eu vou cair um fundo, tá? Eu acho que você precisa mesmo. Terminar de reset, não precisa. Quase tomou sustinho, velho. Tu tem protection? Tentou chutar meu gen, mas tá com scourge. Eu tenho camaradagem. É, cara, eu vou pegar o 5, tá, mano? Pra eu conseguir correr pro 8. Talvez ele te viu, caveira. Talvez só.
Não, main build, main build. Tá subindo? Tá com o Blink segurado, vai blinkar agora. Blinkou. Vou tentar negar info, cara, se ele me achar, fodeu. Mas não, não tem info dele, tá? Não sei se ele voltou. Voltou o gancho, caveira salva. Voltei sim. Vou tentar passar pro outro lado, vou pegar 5 com o Suri, mano. Ok. Na real, vou pegar 3 enquanto isso. Dá pro stun e popar o dele e me ajudar aqui. O meu tá 40 ainda, mano. Tô no gen do 3, tá? Tá. Caveira tem deliverance. Já ele vai, né? Deu squad hook no 8 aqui, eu não gritei. Perde também. Vim pra live 7. Subiu, mãe. Ele me viu no gen do 3, tá? Comitou, comitou, aparentemente. Tá vendo andando pra mim. Eu vou pular e comitar com vocês, hein. Caralho, mano. Tem squad rock por aí? Acho que sim, mano. É, ele vai me levar pro Scourge. Vai lá pro, gen, pro gancho do ser que o Caveira fez o save. É, pior que ele me viu. Eu tenho tá 30 o record. Vai me pôr agora no gancho. Não, vai pro main, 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 main. 40, gente. Tem um Camara. Ativou, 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 ativou. Tá, ele chutou meu gen. Tá voltando o gancho. Meu Camara tá ativo. É. Talvez ele brinque no 1, tá? 1. Tá, eu tenho FD Rock, gente. Voltei sim. Vou precisar que eu salve o da Cal depois que eu ver. Aham. Vou usar o Lich aqui. É com Caveira, tá sério. Tá. Quanto tá seu Camara? Vai acabar daqui agora. É, agora, vai acabar agora. Eu tenho um pouco de off the record ainda, se você ganhar tempo. É, give up. Sim, ele vai subir meio e vai me achar. Subiu meio. Brincou na minha cabeça aqui, tô indo certo. É give up, eu acho. Foi, também. Foi, não, foi, não, foi. Não, tá comitando, ele sabe que eu morro. É o Caveira salva. Morreu. Ah, Stanley, força main, mano. Aí o Caveira pega. Pega 3 aqui, ou você vai pegar 1, Caveira? Eu acho que vai pegar 1. Vai pegar um? Passar só. Fechou. Não dá pra vocês resetar? Eu tô passando pelo canto aqui do 6, mano. Blinkou main? Não, ele blinkou sentido 1. Tá indo pro 1, pro 3 ou 2, eu acho. Segurou pro 2. Peguei main. Eu vou pegar main com o Stanley, mano. Tá, feio. Não sei onde ele tá. Heartbeat aqui. Saiu. Tem info dele, cabrão? Onde ele tá? Não, não, não. Quer me resetar, Stanley? O Caveira tá stealth? Ok, perfeito. Tá calando, Caveira? Tô aqui, não. Stanley tá me resetando. Eu vou sair daqui, futa, pra ficar safe. O Stanley tá me resetando também, 8. Seu medkit tá como, sério? Tá zerado, deve ter uns 20%. Passei aqui pra você. Ele chutou a main build, tá? Cuidado, ele tá. Talvez ele só se marque o Caveira. Eu não corri, não. Ele tá olhando aqui o 8, tá? Ah, ele me viu. Ele viu, ele me viu, ele me viu, ele me viu. Deu 7, tá? Ele chutou main, tá? Avisa quando ele brinca. Ah, foda. Vou usar Lich. Tá. Tem no 9. Tamo dupla main aqui. Ele chutou, né? Talvez o cara. Foi... Não, não, give up, give up, give up, give up, give up. Eu tô aqui ainda, Stan. Ele me viu, ele me viu. Eu vou descer a escada aqui. Vai chutar, será? Lá pra 9. Ele commit? Provavelmente eu vou insta aqui, tá? Uhum. Tô no gen da mãe. Cara, eu tô 50 na cura aqui no 8. Cara, calma aí. Sim, sim, só... O gens é main build, 3 e 1. Sim. Tô recarregando build to last. Vai botar 2, acho que é Scourge. Eu consigo te curar, Caveira, onde você tá? Eu tava passando, tô aqui no 3. Putz, tá no 3? Aham. Uhum. Tá, eu ia te resetar no 8 se for 50, né? Sim. Cara, eu vou esperar ele blinkar na main, mano. Então, quando ele for main, eu salvo. Não dá pra esperar ele perto do Hulk. Como é que é esse? Blinkou a meia agora. Não, blinkou 3. 3, 3, 3. É isso, então ele me viu, ele me viu. Você vai ter que ver antes. Tô indo. Tá no body block. Tem um break, não? Tem um break. Sou 10, sou 10 também. Eu morro, tá? Será que ele vai em tu?
Vou pegar um insta, velho. Ele me give up. Fazendo gen do 1, mano, tá 30. Levantei pra ganhar tempo no uso. Fechou. Consegue ficar pro save, Stunner? Consegue. 50 aqui, mano. Vai recuar 2. Tá indo 1. É, tá meio merda isso aqui. Tenta salvar e pegar minha insta, se conseguir. Vão insta pra mim os dois. Ah, voltou gancho, vai me procurar talvez. Tamo meio já. Tá, eu tô fazendo aqui o gen, tá? Dum, tá 40. Não tenho visão dele. Voltou um. Ou não? Tá vendo meio, eu acho. Cat beat. Se pá, ele volta um, tá? Tá. Não, tá bem. Tá bem. Tá 70 aqui. Linkou no stun. Acertei o DH, tá indo pro 8. Tu termina, Vant? Ah, 70. Tá. Ele estacou o Eruption, hein? Sim. Foi meio. Não, tá em mim. Ah, eu soltei certinho o Eruption. Tá 60, caveira. Tá, vou ficar portão, tá? Não! Não, vem aqui, mano! Ajuda ele. Caralho, 60. É que você falou como se fosse 99, velho. Ele soltou. Dropou? Vai pro 1, ele vê o caveira correndo. Ah, caveira, chama atenção. K-pop, chama atenção K-pop. Não, ele chegou aqui. Foi isso. Vem me resetar, caveira. É, agora ele não vai largar esse gen não, cara. Caveira, vem nós comigo resetar. Se ele não quer pegar main? Pega main! Pega main, okay. Não reseta não, mano. Ele tá me procurando no canto do mapa. Ele vai ficar um tempinho nesse 1 aqui. Ele é obrigado aí. Ele tá ainda aí. Sim, eu não vou pegar ainda não. Abri o locker. Ele tá aqui. Tá aqui ainda. Se ele for aí, eu aviso. Tá me procurando muito aqui. 50 já. Tá me procurando no fundo do 1. Tá quanto? 60. Vai brincar aí. Peguei o gen. Tá 70 aqui. Avisa quando entrar em chase, por favor. Ele não veio aqui ainda. Tá indo aí, só dá o pré-live. Ah, cara, por que vocês estão aí em cima ainda, velho? Chutou, vai no caveiro, acho. Não. É. Caralho, mano, que eu falei que ele tava, era pra você estar lá embaixo já, mano. Mas ainda dá, mano. Tem 2 gen em 70, ele dropou. Vai voltar um? Não, tá indo no caveira 8. Tá vindo em mim, você consegue terminar. Tá indo no caveira. Ficou quanto, gente, também? Segurou o Blink, tá em mim, tá em menos 5. Foi 1. Consegue avisar você? Tá, tô stealth aqui. Eu vou clicar o gen, mano. Tá quanto, gen? 60. Se tiver 9,5, fala isso. Não tem visão dele vindo pra cá ainda. Tá no 1, ele tá procurando 1, tá vindo andando. Vou pegar o Gêncio, tá? Segurou, tá vindo 5. Eu não vou te curar, não. Não consigo passar, roubinho. Segundo brinco aqui. Tá 70 aqui, tá? Uhum. Também ficou uns 80, eu acho. Tá, chutou 5. Tá aqui, tá andando, vai no caveira 8. Caveira 8. Tá 80 meu Gêncio. Ele não chutou meu Gêncio. Os dois portões aqui. Não. Deu errado. Vai indo pro Vand ou estão. Eu popo, tá? Adrena alguém? Não tem. Eu era o Adrena. Não, ele não chutou. Ah, não chutou, ok. Pegou. Você viu os portão? Você quer stealth aqui no 4, Stanley? É. Portão é 7, 3. Eu vou te levantar e vou pro 3, tá? Ok. Aí se quiser você vai pro 9 lá, pro 7 lá, quer dizer. Tá, se ele brincar em mim, tu sprint e vai, véi. Ele tá no meio. Peguei 3 aqui, tô abrindo 3. Desceu pro 2. Tá aqui no portão, pode sprintar 7. Tá indo 7. Tá abrindo.
Tô na check, velho. Ah, que? Escape, cara. Escape. Tá indo aí. Oh, vai, beijão. Nossa, nice, consegui poupar esse dinheiro, dá um escape ainda, mano. Cara, agora me explica o porquê que eu falei que ele tava indo main e vocês ficaram lá, mano. Eu achei que ele ia peitar e voltar um. Cara, era só sprintar pro 8 os dois, velho, pra que arriscar? Ah, eu tô ainda. Mano, vocês fizeram parte de vocês, né? Jogaram pra caralho. Um escape nisso aí, incrível, mano, sério mesmo. Pior que se ele não derruba um ali, tipo, era dois escapes, mas tá muito bom, velho. Com esse ping, com esse layout contra esse cara, vocês deram escape, vocês são heróis, mano. É o Jay que eu quero. Achei o Jake. Perfeito. Já tem uns scores aqui, não? E tem dois. Um, dois, três main build. Tem um quadradinho legal aqui. Tem Fire the People na partida? Não. Tem Guardian na partida? Não. Não faz sentido, não tem ninguém aqui pra save, cara. Eu não quero dar espaço. E todos os gens aqui estão zerados. Eles estão jogando pra poupar 3 gens aqui? Talvez. Se a gente tá aqui, aquele gen popa. Eu acho que eles vão poupar os 2 gens aqui. Deixar progression, talvez? Não sei, eu vou tentar garantir esse struggle. Facilita minha vida depois pro dar gen up. Tá, 2 gens popa, não tem nem o que fazer aqui. Tá contando os progression pra mim. Beleza. Pela demora do primeiro gen, vai popar mais 2. Tá cada um num gen, mano. Ah, esse cara popou esse gen aqui. Tá, 2 aqui e o cara. Tem o tempo de todo mundo. Perfeito. Eles estão jogando pra deixar progression. Não dá pra você pegar os free hit agora, não? Sim. Daqui a pouco. Deixa na check já. O Jake morre, né? Sim. Burr, come lucky break. Vocês etaram. Tem self-care? Não. Ok. Scourge no gen que a Kaldash começou. Se eles jogarem por todos os progression hooks com 2 gens up é derrota pra mim? Tô achando que é isso a play deles. Será, mano? Todos os progression hooks eu não perco 1 milhão de pontos? Ah, verdade. Só que eles tentaram salvar o Jake. Eles estavam jogando pro save.
Você chega, eu acho. Sim. Eu preciso segurar esses dungeons up. Acho que tipo... Você tem que dar a volta na pedra ainda, meu Deus. Tá safe. Tá, foi esse gen? Não foi esse gen também. Começar a jogar por Eruption aqui agora. Eu dedo. Não tem ninguém pra save. Aquele jogador tá zerado. O Adam tem Camara, tá? Esse jogador tá zerado? Eles estão pegando gente isolado? O que, que eles estão fazendo? Não salvou. É um na main e o outro. Você... Pode uhum. tunelar o Adam. Sim. Não é possível que isso não pegou. Tá safe, vai dar Eruption na main, que eu acho que a gente tá sendo feito. Eles soltaram. Teria que ter um Scourge aqui pra facilitar a minha vida. Tem o do 9 ali, onde você enganchou a Cloud Dash. Ah não, tem um aí, perfeito. Não foi esse. Quando você chegar lá, seu Eruption vai ter zerado já. Esse gen aqui. A gente tá avançado. Acho que ele começa a ficar um pouco estranho se eu não encontrar esse cara. Porque eles vão resetar e começar a pressionar as duas pontas. Dos dois que passou pro save, que tava no gen da esquerda ou da direita? Eu acho que tava no gen mais esse aqui. Não confia no cofre pra ele não, tá? Os gens estavam bem no começo. Tá, os dois gens estão regredindo ainda, eu consigo ver aqui. Eu consigo ver esse gen aqui. E o gen da main build tá zerado, tá 1%. Nem dá pra chutar, não dá pra ouvir o barulho dele. Qual é a play? Pegar um cada ponta e um de backup de plano B pra um dos geradores? Tá regredindo. Acho que parou de regredir, eu vou conferir se ele zerou ou se ele parou. Por que clicaram? É, eu devo ver a Cloud Dash. Show. Foi zero. Overcome Lucky Break, esse é o problema. Ah, esse Scourge aí. Cara, não tô escutando gente também. Tão fazendo? Não tão fazendo. Eles clicaram no gen da main. Eruption tá quase voltando com o down, tá? Sim. Nice call. Aonde? No meio dos coisas aí. Cuidado com o gen da far wall, tá? Aqui em cima, tu disse? Não, embaixo, na direita ali, mas acho que melhor não ir. Tá, eu vou voltar pros geradores. É, melhor. Dá uma olhadinha onde tá todos eles. Tô cagando pra esse save. Tá, deixa eu chutar esse gen aqui, forçar o save, eu preciso derrubar a Nia. Claudette off the record, tá? O Adam morre. Eu vi.
Ai, velho. Quantos de progression hook? Se eu der 2 jump, eu ganho aqui? Se ele deixar esse cara morrer? Cuidado com o escape, né? Talvez não jogar pelo escape da hash, velho. Tem que deslugar, Feno. É fresh esse cara aqui, isso que é o problema, velho. Se ele trocar pra Teodoro, não aviso. Sério, tem que estar aqui em algum lugar. Aqui, achei! Nice, caralho. Como é que não pega essa merda? Vê bleed out com a fruta. Né, eu não tô na regra. Reblock. Tá aí procurar a Nia? Preciso achar o resto. Sim. Preciso achar. Não consigo ouvir meu pensamento, velho. Tá safe, eu acho. Aí, achei. Nice. Ela dá o Eagle. Agora é achar o Ada. Ela dá o Eagle. Mano. Não, mas ela não, não chega em lugar nenhum. Eu acho que resetou o Eagle também, na real. Tá, agora eu preciso achar o Ada. Tá, 7. Escutei. Escutei. Tá, não vai contar o último progresso então, né, dele. Creio que não, porque as regras é meio torta. Tá, 2 gen up, mano. Cara, 2 gen up, não é possível que a gente perdeu isso. Ele falou algo. Vocês deram um escape, mano. Acho que não conta não esse último daninho. Tá, vocês fizeram 5 gens e um escape. 4k 2 gen up, não é possível que a gente não ganhou isso aqui. Sim. Sim. Quantos progression foi? Você ainda ganha 2 bônus de 4k. Ah, tem pontos bônus de 4k ainda, mas, mano. Sim, todos os progression no primeiro kill não também. Não foi muito, Feno. Vamos ver. Não foi muito progression. Progresso é 2 na primeira kill, 1 eu acho, no mais um cara, né? Acho que foi 3, né? No total, não? Sim, eu tô...